Sam! Deadman. Ah, ainda bem que deu certo. Cadê você? Eu não sei. Eu tô vendo tanques e soldados. Os uniformes datam de mais de um século. Segunda Guerra Mundial, suponho. Viu o homem liderando os soldados? Não. Eu acho que ele é o cara que você me falou. Aquele guerreiro escroto que estava atrás do bebê? Ele deve ser nossa passagem de volta. Eu não sei. É só a minha segunda vez. Sem o bebê vai ser difícil achar ele. Sorte sua que o bebê está aqui em ótima forma, só te esperando. Onde te encontro? Alguma coisa chama atenção aí perto? Eu tô no esgoto. Peraí. Eu tô vendo uma torre pela abertura. Uma torre quadrada, logo acima de mim. Tá legal. Vou procurar uma entrada pro esgoto. Você me espera aí? Com prazer. Vou ficar paradinho. Se eu demorar muito, não vai dar. O quê? O guerreiro escroto. Ele não tava atrás de mim, mas do bebê. Ah, que merda. É. Se ele tá procurando alguém, é você. Ah, não. Anda logo, Sam. Relaxa. Eu já tô indo. E não conecta o bebê. Isso vai atrair o cara. Ah, caramba. Mas você odeia bebês mesmo? Eu conectei porque tava morrendo de medo. Desconecta, agora. Já fiz isso. Não deixa levar o bebê. Como? Se ele aparecer com soldados, o que você espera que eu faça? Resista? Se eu tiver que escolher entre o bebê e a minha vida, olha... Ah. Não. Eu vou desligar. Sam. Não é fácil ser eu. Sem mulher, filhos, amigos. Tentei me consolar com a companhia dos mortos. Aos poucos, viraram parte de mim. 70% de mim. Te conhecer me abriu os olhos. Você é especial, Sam.
acho que voltou ao normal. Daqui. Ah, que bom. Talvez seja uma praia especial para soldados mortos em guerra. É melhor cair fora logo. Mas que surpresa. Você não abandonou o bebê. Uma ferramenta valiosa? Nunca. E as lembranças? Sei. Fica aí. Eu tenho outras lembranças para resolver. Eu vou derrotar ele. Assim a gente sai. Olha, tô entendendo por que se importa tanto com o bebê. Hã? É uma ferramenta. Vida e morte não deviam importar. Mas nós tivemos uma ligação também. Não é? Não é ferramenta. Se chama Lu. Lu? É? Nome legal. Encontre.
frente. Cadê você, bebê? Cadê meu bebê? Oh!
podem ir pra luta! Eu. Cadê meu bebê? Cadê meu bebê? Isso é tudo culpa minha. Eu jamais devia ter te colocado naquela prisão. Bebê. Come on.
nossa criança. Não reage. Ei, olha só. Acho que já começou a gostar de mim. Vocês dois apagaram, então os trouxe pra cá. Você tinha razão. O que você fez lá devolveu a gente pro nosso mundo. Eu botei sua carga e equipamentos no seu armário. Você dormiu um dia inteiro, feito um morto. Eu já voltei pra capital, Notch. A praia da Fragile tá ajudando bastante. Sam, eu te devo desculpas. Tu era como você ia chamar seu próprio filho se sobrevivesse. Eu devia ter percebido antes. Não sei do que você tá falando. Achei alguns registros de 10 anos atrás. Uma morte súbita, no meio da cidade. Uma jovem, na flor da idade, perceberam a obliteração quando já era tarde. O marido, que era membro da Bridges, tinha Duns. Ele tentou, mas não conseguiu chegar a tempo. A cidade toda foi varrida do mapa. Só restou uma grande cratera e ele. Porque ele era repatriado. Todos queriam respostas. Teria ele escondido o corpo da mulher de propósito? Único sobrevivente e único suspeito. Culpá-lo era fácil. E culparam. E pouco depois, culparam a Bridges também. O homem se sentiu responsável e foi embora. E a esposa que morreu se chamava Lucy. Estava grávida, coitada. O filho deles ia se chamar Lou. É mentira. É verdade. A presidente Strand me contou. Ela falava de você toda hora. Não era para ele ter cortado laços e sumir, ela dizia. Dá pra calar a boca! Espere um pouco. Sente-se lá. Eu já te contei sobre o meu corpo. 70% veio de cadáveres. E você quer saber o real motivo? Porque a história que você ouviu, eu inventei. Na verdade, sou o monstro de Frankenstein. Artificial. Feito de células-tronco pluripotentes. E quando a vida não se manifestou em todos os meus órgãos, substituíram os defeituosos por órgãos dos mortos. Nunca tive um aniversário. Um fantoche de carne sem alma. Sem cara. Um homem morto. Quem nasce do jeito tradicional tem braias. Você tem. O bebê também. Já eu não tenho essas conexões. Sem mãe, sem pós-vida, sem praia. Entende agora por que sou tão obcecado por tudo isso? Por que entrei na Bridges? A zona de guerra. Aquela era uma praia horrível. O estranho é que eu não odiei. Sabia que você ia me buscar. Nunca havia me sentido assim. Ligado a alguém. Qualquer um. Não era para você ter cortado laços e sumir. A presidente tinha razão quanto a isso. Não tinha nenhum motivo para ficar. Eu nem era bem-vindo lá. Qual é? Até eu era bem-vindo. Ah, isso. Você estava segurando. Uma plaqueta de identificação. Americana. Não foi nada fácil arrancar da sua mão. Clifford Unger, tá escrito aí. Pesquisei ele no banco de dados. E encontrei. Forças Especiais dos Estados Unidos. Lutou no Kosovo, Iraque, Afeganistão. É ele. Bom, foi só o que descobri por enquanto.
Você deve estar coberto de matéria quiral da batalha. Hora de tomar um banho, não? Ah, eu não vou junto dessa vez. Aquilo do Die Hardman já não é mais um problema. Eu garanti que nossas conversas não sejam gravadas. Se tiver, tem um pedido. Quando estiver pronto, suba para o terminal de entrega. Evitar aquele problema. Eu lamento. Não sabia que era um marido. Escaneando agora. Escaneando ID da Bridges. Verificando ID. Aprovado. Todas as armas ficaram bloqueadas.
bloqueadas até a saída. Sam, o lado ocidental daquela região está coberto por uma grande zona de alcatrão. Depois dela fica Edgenot City, o último bastião de civilização que você vai encontrar. É o seu destino final. Quando você usar o Cupid para conectá-la, a rede Kiral vai se estender por todo o continente. O renascimento da América está muito próximo. E lembre-se, é lá que a Emily está aprisionada. Traga ela de volta com segurança. Mas antes de atravessar a zona de Alcatrão, ainda precisa dar mais um nó. O Hartman vai te ajudar. Sam, gostaria que trouxesse algumas coisas. Primeiro, a identificação daquele soldado. Coloca num bolso, para que você não perca. Segundo, o cadáver da Amanda. O corpo dela não mostra sinais de necrose. E eu gostaria muito de saber o motivo. Uma análise mais aprofundada pode gerar informações fundamentais que nos ajudem a superar o Death Stranding. Nem preciso dizer que... Falta um minuto. Eu não tenho muito tempo. Vai se preparar, eu vou ficar esperando. Vai encontrar um pedido oficial no terminal.
bom, Sam. Cuida dela. Não se preocupa. Não vai necrosar. Ela é especial. Seria engraçado se esse nosso Ra acabasse salvando todo mundo.